Em busca de uma vida melhor num grande centro. Essa trajetória comum a tantos brasileiros poderia ser a sua ou de alguém que você conhece. É a história do nosso país, de um povo que migrou e imigrou de todos os cantos do mundo e do Brasil. É a história de Ronaldo Angelim, paulista de nascimento, cearense de coração, brasileiro de raça e de trabalho. Quando nós já morava no sítio e ele, quando eu ia comprar uma roupinha para ele, que era difícil, né? Que a gente morava, né? Não tinha condições. Aí ele dizia, mamãe, compra uma camisinha do Flamengo para mim. Aí eu nunca podia, né? É caro, né? Aí, quando nós viemos morar aqui no Juazeiro, que ele começou a jogar nesse time e começou a trabalhar, cavando poço, ganhando o dinheirinho dele, ajudava a mim, aí ele foi, fez o que eu gostei, ele comprou a camisa do Flamengo. Não foi nem da boa, né? Uma regata. Bem barato. Muitos anos se passaram. E agora, aquele menino é que recebe dinheiro para vestir a camisa do Flamengo. Não usa roupa de grife. Os jogadores até brincam comigo um pouco, né? Pela minha... meu jeito de ser, minha simplicidade. Eles zoam que eu me visto mal, que eu ando chinelo de dedo. Ah, vai... várias coisas, né? Não ouve o que está na moda. Tenta provar que tudo entre nós morreu. E o carro preferido é esse bug. Poxa, quem aguenta? Angelim vive para a família. Desde pequeno, quando deixou a cidade que nasceu, São Paulo, para viver com a avó paterna, em Porteira, no Ceará. Eu ia buscar água de manhã, né? 2 horas da manhã, né? Aí eu colocava trazia uma carga, ia buscar outra. Até das 6 horas, aí você toma o café da manhã, né, que é de costume no sítio. E a partir das 7 horas você passa a trabalhar na roça. Aí você larga as 4 horas, aí você vai tomar um banho, fazer alguma coisa, aí dá hora de dormir de novo, porque você tem que acordar cedo novamente, né. Mesmo eu trabalhando na roça, quando eu largava as 4 horas, eu ia jogar bola insistentemente. Isso eu não deixava nunca. Quando eu comecei a bater muito essas peladas, eu tive um problema, né. Começou a faltar o meu ar, eu tinha muita dificuldade. E aí eu fui fazer um exame em Brejo Santo, uma cidade perto de Porteira, né? Que na época era mais avançada. Aí fui fazer um exame lá. E fui com minha mãe, né? E o doutor parece que passou para ela que eu tinha um problema no coração, né? Devido a isso. E aí ela chegou para mim e falou que eu não ia poder mais jogar futebol porque eu tinha um problema de coração. E aí eu olhei para ela assim e... Mas era história da dona Francisca. Angelim só tinha futebol no coração. Se ele achasse que jogar, ele nem comia. Nem almoçar, nem jantar, só se eu fosse atrás dele. Não sei se foi uma forma de minha mãe diminuir mais a fome que eu tinha de jogar bola, né? Passei muito tempo para me recuperar desse problema, é tanto que até hoje aqui no Flamengo eu fico pedindo para fazer exame porque eu tenho essa coisa ainda inculcada na cabeça. Aos 18 anos foi morar em Juazeiro e chegando lá parou na encruzilhada. Futebol ou trabalho? Eu tinha uma faixa de 18, 19 anos por aí. E aí comecei a cavar poço lá em Juazeiro, né? Você entra dentro de um buraco com 50 metros de fundura. É, trabalho. Eu ganhava R$25 por semana. 25. Era 25 por semana e eu achava um bom dinheiro ainda na época. Mas o futebol... Eu lembro que eu cavando poço dava R$100 e o que o Icasa me pagava dava 80. 80 reais. Então era R$20 a menos. Pra lá na época fazia uma diferença. Mas o futebol... Falei que não ia mais jogar, ia parar de jogar. E aí, 3 dias depois, me aparece esse Kleber Lavô novamente, né? Que na época era o presidente do Icasa. E aí fala pra mim, Ronaldo, eu vou aumentar seu salário, você vai deixar de trabalhar, mas agora você vai ter que se dedicar somente ao futebol. Para quem acordava todo dia, 2 da manhã, para buscar água em outra cidade e voltava pra roça, ganhar o pão com o futebol foi moleza. Há 4 anos, Angelim fez o mesmo caminho de 7 milhões de nordestinos. Veio para o Sudeste para ganhar a vida. Logo na estreia no Flamengo fez gol. Mas nunca perdeu a simplicidade. E eu tentei botar a cabeça e não cheguei junto com a bola. Então pegou na cabeça e na mão assim. No último título carioca, enquanto todos os flamenguistas comemoravam,
ficou esperando a família buscá-lo, na esquina do clube. 7 meses se passaram e a popularidade de Ronaldo Angelim se multiplicou. Agora, ele não consegue ficar sozinho nunca. Saiu do prédio onde mora e em menos de 10 segundos juntou um monte de gente. Parabéns, cara. Valeu. Não tem dinheiro no mundo que pague as coisas que eu já conquistei. Thank you.